Fala, YouTube, eu sou Gabo Vagança, até do meu canal. Hoje a gente tá regindo aqui lugar distante a coleção. Eu não entendi isso porque eu tô ligado com o som do Matuê, saiu no canal da 30 pra 1 aqui, tropa, mas eu não entendi porque não tem o nome dele aqui. Mas vamos reagir aí, tropa. Então é isso. Um, dois, três. Às vezes eu fumo um baseado, tá ligado? E vem várias ideias que tem até uma direção, mas que às vezes não tem nada a ver com nada, mano. Insano, tô bongando dentro do Camaro. Branco eu vou passar voando. Tô de mala pronto e eu só volto lá depois da última ponta. Freestyle lugar distante. Vai, aperta o rec, taca fogo na blunt. Deixa o som bater na porra do alto-falante. E seus problemas vão ser irrelevantes. Me desliguei pra ir pro lugar distante. Longe dessa negatividade que expande. Eu só descer na vegetação do mangue. Viver a vida no estilo Milambi. Não é nada pra nós. Se quer racha, tem extrato, tem coco, tem também, tem. O que te der vontade é só tu me ligar. Freestyle de um lugar distante, pra deixar tua cabeça dando nó. Pra deixar tua cabeça dando nó. Deixa tua cabeça dando nó. Deixa tua cabeça dando nó. Isso pra mim foi o bagulho mais aleatório que eu reagi aqui no canal, eu acho. Tropa do nada. Eu pensei, tá, som do Matuê, bagulho legal. E por quê? E, tipo, eu achei numa pegada mais do reggae. Eu não sei porque no começo eu tava ouvindo umas baterias de fundo, mas no fim trocou, pareceu mais reggae, um bagulho mais suave. A gente, tipo, vem chapar. É sal, não tanto, né? Mas vem chapar, cogulândia, tropa. Eu achei assim, olha, no começo tenho certeza. Olha, aposto que eu tô dizendo, daqui um ou dois dias vai sair Matuê faz clipe dizendo que é Illuminati, sério. Porque aquele olho na frente ali tem a ver com o álbum do Máquina do Tempo, que eu entendi aquilo ali. Só que vai ter gente dizendo que aquilo ali é um triângulo Illuminati, tenho certeza, tropa. Olha, falando do beat, como eu falei, parece algo mais reggae, mas algo bem suave, assim, uma vibe, né? Tipo, ficou mais uma vibe de som, tipo, suave, assim, ficou um bagulho suave, não, tipo um jazz, entendeu? Um bagulho assim, mais pra relaxar. A voz do Matuê é uma das melhores vozes do Brasil, junto com a do... Tá botando a foto dele aqui, tropa. Junto com a desse aí, tropa. E... como é? Curti o som. Não, o videoclipe achei que podia ter apostado um pouquinho mais. Achei que foi um bagulho mais forçado, né? Porque o som foi mais ou menos, tipo... Tá, mete uns bagulho aqui, mete umas pessoas ali. Depois ficou aquele colorido ali. Achei um som curto. E um som, tipo... Eu não sei se era pra ser algo assim, mas ficou um bagulho que eu... pessoalmente não entendi. É isso, galera. Então deixa o like no canal aí, tropinha. Já postei, eu vou postar aí a da estrela do Menotote aí, né? A música nova que saiu, Estrela do Trap. E é isso. Até o próximo vídeo.